Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida e sobre a sua família hoje e sempre. Aqui quem fala é o pastor Antônio Júnior e hoje eu estou aqui, irmãos, para trazer uma palavra abençoada. O Espírito Santo tocou muito forte no meu coração e eu creio que a mensagem que eu vou te trazer hoje e a oração que eu vou fazer pela sua vida vai marcar a sua história, vai mudar a sua mentalidade e você vai se despertar para ter um relacionamento com Deus mais íntimo e eu vou te mostrar como você vai conseguir isso, ok? Mas antes de começarmos, eu quero pedir que você já deixe o seu like, se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho para que você receba todas as notificações sempre que eu colocar um vídeo novo, tá bom? Eu não sei se você sabe, mas todos os dias, às 5 horas da manhã, às 4 horas da tarde e 8 horas da noite, eu tenho um encontro marcado com você aqui para trazer mensagens de fé, orações, tudo para te fortalecer. Então venha caminhar comigo todos os dias. Amém? Irmãos, eu quero começar essa mensagem de hoje lendo um versículo que está em João capítulo 5, o versículo 19. Preste muita atenção. Jesus lhes deu esta resposta: eu lhes digo verdadeiramente que o Filho não pode fazer nada de si mesmo, só pode fazer o que vê o Pai fazer, porque o que o Pai faz, o Filho também faz. Irmãos, aqui Jesus disse que ele só fazia aquilo que ele via o Pai fazer. Ou seja, Jesus era totalmente obediente, ele era um filho que não fazia sua própria vontade, mas fazia a vontade do Pai. É como se Jesus fosse um intérprete de Deus, e eu vou te explicar. É que durante todo o seu ministério, Jesus ouvia a mensagem do Pai e ele traduzia para aqueles que estão à sua volta. E é por isso que as pessoas ficavam admiradas com as suas palavras sábias, com o seu comportamento, porque era totalmente diferente dos religiosos da época. Aqueles religiosos, os fariseus, os saduceus, eles sempre obedeciam à Bíblia, mas era de forma mecânica. Eles não amavam a Deus sobre todas as coisas, eles não amavam ao próximo, eles amavam a sua própria santidade. E eu costumo dizer que o pior orgulho que existe é o orgulho da santidade. É quando a pessoa começa a achar que ela é melhor que as outras, é quando ela começa a achar que ela é mais santa, mais espiritual. Então nós devemos tomar muito cuidado com isso. E Jesus era totalmente o oposto. Jesus era humilde, ele era simples, ele gostava de estar com pessoas simples. Tudo porque Jesus era o reflexo de quem Deus é. Então, se você quiser saber quem é Deus, você deve olhar para Jesus. Porque Jesus só fazia aquilo que o Pai fazia. Deu para entender? E tudo isso era possível porque Jesus era muito íntimo do Pai. Jesus tinha um relacionamento íntimo, não de religiosidade. Ele não orava porque tinha que orar. Ele não lia a palavra de Deus porque tinha que ler as escrituras. Não, Jesus ele buscava esse relacionamento porque ele amava o seu Pai. E é isso que eu quero trazer para você hoje. Eu não sei se você se lembra, mas em vários momentos Jesus se deparou com pessoas preocupadas, pessoas ansiosas, pessoas que estavam desesperadas. E Jesus ele não se abalava com isso. E hoje nós vemos o quê? Cristãos preocupados, ansiosos, morrendo de medo do que vai acontecer no mundo, porque está faltando comunhão com Deus. Quando você busca ao Senhor e entrega a Ele todas as suas preocupações, a Bíblia promete que a paz de Cristo, que excede todo o entendimento, ela vai guardar o seu coração e a sua mente. Mas para isso você tem que se entregar totalmente. Você não pode simplesmente ver as outras pessoas orando. Você tem que se dedicar à oração. E como eu disse, Jesus estava totalmente cheio da presença do Senhor. É como se o seu tanque de combustível estivesse cheio e sempre quando começava a se esvaziar, à medida em que ele caminhava neste mundo, Jesus logo vinha se abastecer na presença de Deus. E a Bíblia diz mais de uma vez, muitas vezes, que Jesus se retirava dos discípulos e ele ia sozinho, ao jardim do Getsêmani, ele ia em vários lugares solitários para buscar a presença do Pai. E aí quando chegavam os problemas do dia a dia, Jesus já estava preparado, ele estava abastecido espiritualmente. Então, meu querido irmão e minha irmã, se você quer ter vitória sobre os problemas, se você quer ter força espiritual para enfrentar as tentações, os desafios do dia a dia, você tem que buscar a presença do Senhor. Essa é a coisa mais importante. A Bíblia diz que Jesus estava ensinando as multidões, eram mais de 5.000 pessoas, e de repente as pessoas começaram a ficar com fome, e os discípulos se desesperaram, e eles perguntaram: Mestre, como nós vamos alimentar essa multidão? Mas Jesus ele disse: o que vocês têm em mãos? E eles não tinham nada. Mas de repente um menininho que estava ali na multidão trouxe a eles 5 pães e 2 peixes.
E a Bíblia diz que Jesus não ficou se esperneando, ele não ficou agitado, ansioso, não. Ele simplesmente ergueu aquele alimento, ele deu graças a Deus e de repente o milagre da multiplicação começou a acontecer. E a Bíblia diz que diante de tudo aquilo, Jesus já sabia o que ele iria fazer. Então, meu querido irmão, tudo que você tem passado hoje e tem passado nesses últimos tempos, Jesus já sabe como resolver. Ele tem a resposta nas suas mãos. Ele tem a chave da vitória. Mas para isso você tem que perseverar, você tem que resistir contra o mal, você tem que buscar ao Senhor com perseverança. E a vitória sua vai chegar na hora certa. Amém? E vocês se lembram também quando os discípulos de Cristo chegaram até ele muito preocupados com o cego de nascença? Eles queriam saber se aquela doença vinha dos seus pais, vinha do pecado, mas Jesus não estava nem um pouco preocupado, porque Jesus sabia que de alguma forma aquela situação iria revelar o poder de Deus. Isso está escrito em João capítulo 9, versículo 3. E você se lembra também das irmãs Marta e Maria, quando elas estavam muito preocupadas porque o seu irmão Lázaro estava doente? A Bíblia diz que Jesus estava tranquilo, Jesus não se apavorou, e ele disse para elas: "Esta enfermidade não é para a morte, mas para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela." Então, irmãos, por que Jesus não era pego de surpresa? Por que Jesus não ficava desesperado? Porque Jesus tinha um relacionamento íntimo com Deus. E talvez você esteja aí se perguntando: "Mas pastor, como eu consigo ter esse relacionamento também?" Oh, meu querido irmão e minha irmã, é através da oração. A Bíblia conta que o segredo de Jesus era a oração. Ele se levantava nas madrugadas para orar, ele conversava com seu pai durante a noite enquanto os outros dormiam. Ele tinha uma sede pela presença do Senhor. E quando ele percebia que as pessoas o estavam procurando e havia muita coisa para ser feita, sabe o que Jesus fazia? Ele orava para que a sua agenda estivesse alinhada com a agenda de Deus. E talvez você pense assim: "Ah, pastor, mas assim eu não consigo, pastor, eu já tentei, eu já venho tentando há muito tempo." Meus irmãos, todos nós precisamos aprender a orar. Os discípulos chegaram para Jesus e disseram: "Mestre, ensina-nos a orar." Irmãos, é na perseverança, é na sua experiência do dia a dia que você vai aprendendo. Você que já tem orado comigo aqui todos os dias de manhã e de noite, você sabe que a perseverança é fundamental. E é por isso que eu quero te convidar a orar comigo todos os dias, tá bom? Compartilhe também essas orações, isso faz com que mais e mais pessoas possam ser abençoadas pela palavra de Deus. E daqui a pouco eu já quero fazer uma oração por você, mas você também vai exercitar a sua fé, amém? A Bíblia diz em Romanos capítulo 8, versículo 29, que Deus nos predestinou para sermos conforme a imagem do seu Filho Jesus. Ou seja, Deus deseja que você e eu sejamos cada vez mais parecidos com Cristo. Mas infelizmente, esse estilo de vida não é para todos os cristãos. Por quê? Porque existe um preço a ser pago e nem todos querem se esforçar, não é verdade? Mas aí eu te pergunto uma coisa: você está disposto a pagar esse preço? Então saiba que não vai ser fácil, mas é possível. Através do sangue de Jesus você pode ser perdoado e toda a barreira que havia entre você e Deus já não existe mais. Amém? E só para a gente encerrar, eu quero ler um último versículo que está em 1 João, capítulo 1, o versículo 3. Olha o que o apóstolo João disse: "Nós lhes proclamamos o que vimos e ouvimos, para que vocês também tenham comunhão conosco. Nossa comunhão é com o Pai e com seu Filho Jesus Cristo." Então, irmão, somente quando você passa um tempo na presença de Deus, depois de ter visto e ouvido a respeito das maravilhas do Senhor, é que você começa a falar a respeito de Jesus de uma maneira que as pessoas querem ouvir. Você começa a perceber que a luz de Cristo começa a brilhar na sua vida, as pessoas percebem que aquilo que você diz é algo que vem do coração, não é algo monótono, mas é um fruto de um relacionamento íntimo com Deus. Amém? Então não estou falando aqui de religião, eu estou falando de relacionamento. E é isso que nós vamos fazer agora, nós vamos orar. E depois que eu terminar a oração, por favor não saia do vídeo, porque eu tenho um recado muito importante para você, ok? Então vamos orar, irmãos. Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer por este momento. Oh, meu Pai, muito obrigado pela minha vida, obrigado pela vida dos meus irmãos, porque se nós estamos vivos, porque se nós estamos respirando, é porque o Senhor ainda tem uma obra na nossa vida. Oh, meu Pai, eu quero te agradecer por esta obra, por essa corrente de oração que tem se estendido a todo o Brasil, e não somente no Brasil, mas fora também. Senhor, nós nos tornamos aqui uma família.
quantas pessoas me relatam todos os dias que foram curadas da depressão, que foram abençoadas em todas as áreas da vida, tudo por causa da presença santa e maravilhosa do Espírito Santo de Deus. Ó Senhor, eu quero te agradecer pelos livramentos. Quantas pessoas não eram para estar aqui, Senhor, mas o Senhor nos deu livramentos, o Senhor nos abençoou. Senhor, e ainda que nós estejamos fracos e desanimados, nós recarregamos a nossa energia, a nossa força é na Tua presença. Por isso eu te peço agora, meu Pai, que a unção poderosa do Espírito Santo quebre todo jugo, despedace todo mal, toda barreira, tudo aquilo que o inimigo se levantou contra esta vida. Eu repreendo em nome de Jesus, eu cancelo todo mal, toda depressão, todo desânimo, todo sentimento de fracasso, de morte. Eu repreendo em nome do Senhor Jesus e eu declaro: a cura, a libertação e a vitória pertence a você, meu querido irmão e minha irmã. Tome posse da promessa de Deus. E agora, Senhor, eu te peço que o Senhor derrame, meu Pai, de uma força espiritual para enfrentar os desafios da vida. Senhor, não deixe que o nosso coração seja contaminado pelo pessimismo, pelo desânimo, pelo sentimento de frustração, de rejeição. Que a gente possa entender que o amor do Senhor cobre multidão de pecados. Que nós possamos entender que o Teu amor, Senhor, lança fora todo medo. Senhor Jesus, eu te peço, abençoa cada um que está me ouvindo agora. Em nome de Jesus, eu te peço, Senhor, que a vida dessa pessoa nunca mais seja a mesma. Que a partir de hoje ela receba uma força para orar. Que ela esteja aqui comigo todos os dias, de manhã e de noite. E que ela não venha quebrar essa corrente, mas que o Senhor possa sustentá-la e dar a vitória em todas as áreas da vida. Em nome de Jesus que eu oro e já te agradeço. Amém. Glória a Deus. Oh, meus amados irmãos, como é bom buscar ao Senhor, não é verdade? A paz que excede todo o entendimento começa a encher o nosso coração e nós ficamos com uma fé inabalável. Mas, irmãos, eu tenho percebido que ultimamente está cada vez mais difícil buscar ao Senhor, porque parece que os problemas são tantos, as dificuldades não param, e aí a gente começa a fraquejar na fé, nós começamos a ficar desanimados. E por isso eu tenho divulgado aqui no meu canal um projeto que eu criei chamado Jornada da Fé, onde eu disponibilizo para você 3 livros que eu escrevi com muito amor, com muita oração, para que você se firme na presença do Senhor de uma vez por todas. Irmãos, eu tenho percebido que a maioria das pessoas não consegue entender a Bíblia da maneira correta, não consegue ter uma vida de oração diária, e através da Jornada da Fé eu consigo ajudar vocês de uma maneira muito simples, muito prática, e você vai começar a ter uma transformação na sua vida de uma maneira que você jamais imaginou. E se você realmente está disposto a mudar de vida, você quer ter experiências com Deus, você quer ter mais intimidade com o Senhor, eu te convido a clicar agora mesmo no link que está aqui abaixo do vídeo, ou você vai acessar aí diretamente no seu celular www.jornadadafé.com.br, tá bom? Ao acessar esse site, você vai ver que é muito rápido, é muito prático e é seguro. E você vai receber agora mesmo no seu e-mail esses 3 livros que eu escrevi no formato digital para você poder acessar aonde você estiver, na hora que você quiser, tá bom? Além disso, você estará contribuindo com o meu ministério, que tem ajudado várias instituições de caridade, e assim mais e mais pessoas poderão ter acesso à mensagem do Evangelho. Glória a Deus! Então faz isso agora, clique no link que está bem aqui abaixo do vídeo, no primeiro comentário, e eu desejo toda sorte de bênçãos na sua vida. Amém? E não se esqueça também de compartilhar esta oração, envie nos grupos de WhatsApp, vamos espalhar a mensagem do Senhor para todos os povos. Que Deus te abençoe, eu te espero no próximo vídeo. Um grande abraço!